Un equipo de coñas, man. Ficho aquí. A mí está Yuri, vos aquí cagan un gajo. A vos, si no, que te digo un gajo, nada. Como está chirinero, yo renta, claro, gosto de mostrar patrón de chantier, mano, tá fase. Vou cada liga um gajo, mano, boa, mano, tá fase. Gasta para ali. Antes conta, fuma um xixá, rola se matadã, toma os vodka, bambam. Boa tarde, ô linda. Mão aqui vai agora, eles viram agora. Mão não tá fácil. Mas tá fixe aqui, parado lá. Ou nem por isso. Ou nem essa cheia de problema. Pra morrer em 2019, ali só o problema que está próprio. Da franhosa. Cada ano que tá passa, o mundo tá fica mais pior. Não tá pensando em tá compro, mas nada que tá compro. Cada ano que tá passa, em vez de ser mais melhor, tá ser mais pior. Por isso, nós põe fé na Deus, coragem pra mostrar que nós tá fudido mesmo. Tá franhoso mesmo, nós tá fudido o que vira ali de puta que pariu, irmão. E na famíliazinha é uma puta que pariu ainda. Se nunca tomou cuidado, nem 2020 nunca tá tinha. Cada tempo está fatera, é frio, é vento, ninguém está compreendendo nada. O mundo está fodido mesmo, está famoso, que é brincadeira. Se nunca for forte para 2020, não está morre muco. Mulher está matando, amigo está matando, tirinheiro está matando. Tem que cuidar, não. Por isso, eu põe morando no lado do console, digo, ah, se for morre, o mundo atacava, o mundo está na fim. Fuma, xixá, eles não, de um gajo espanhol, olha, com fadiga. Já, saudade boa, Yuri, boa de um gajo fora, boa sora com um gajo na direto que está a saudade de mim. Manda mensagem, foda-se, ligam, ou são bom pataqueiro, bota falha, boa tropa, boa soldado, boa grande homem, mate o marguinho, porra. Isso é uma boa amigo só de internet, não, boa amigo que está se presente, mas não gajo fora, porra. Desde a última vez que venho a casa, nunca mais um cojó. A vista disso, só tá mata a cabeça com xixá, um beijo, boi. Hoje é muito. Dia 24, não tá boi hoje. Mito. Não tá boi sim, não tem problema. Na própria, ele não fala, não até fazer um som, né, amigo, ele próprio. Não sei para não fazer um som, né? Hora que vem, né? Com a fadiga, não sei, tudo pago, já sabendo. Juro, mano. Tempos estão uma merda, alianças estão uma merda. Mano, sério, mano. As famílias mesmo, ué, famílias de hoje em dia mesmo. Mostra cada vez mais pior mesmo. Esse cara tá ajuda, esse cara tá ajuda, esse cara tá fazendo nada. Só estraga alguém vida por aí no problema. Tá falando um conceito mesmo, é. Tá falando conta nada de nós vira na família, mano. Família só filha da puta, mano. Mesmo de ajuda, esse job só pô na merda, mano. Por isso, é, nós rola com Deus. Esse cara tá crê, mano, tá rola assim mesmo. Famílias mesmo. Não esquece, mano. Famílias aqui dentro de casa e ponto final. Nem número próprio que canhoso daí. Só não fala, só na internet, só na Facebook, tá bom? Se manda franhoso, mano. Tanto pra mulher ou pra homem. Tá franhoso? A minha passa pra pôr as cenas, mano. Já leva tiro, dias juntando a mídia, senta trampinta, dias pôr na internet.
E esse frangúdio, sua inveja, mulher, me passa para boeira merda. Tá quente a rabira, mãe, não sali, morar de cima ferro. Sério, mulher, eu sou pataqueiro. Cava com aqueles que te ajudam agora. Esse aqui é o mamo fino, aqui nem coragem que tenho para luta com vira. Então, mulher, luta com vira é furir, é que eu sou fara, não. Luta com vira é para ter coragem, mas é fincado. Que butanda, que chuleta cria, butanda, bosta tá tira coca, com fusco, tudo, tica assim, tá só raspadinha com coco, tudo. É uma vira de um grande bitch. Se nunca tem alguém bulado, nos dar para dar no morral, para suportar, nos tá furir, mano, tá fanhos mesmo. Por isso, já, aquele que nos tem, nos guarda para nós. Conceito que entra nós, para uma vida só hoje, não está de amanhã, nunca tá está. E nunca tá leva nada conosco, nem carro, nem bicicleta, nem mulher, nem marido, nem filho. Por isso, nós vive na realidade, mano. Ó, tá brincando aqui. Facebook é sua ilusão, mano. Facebook tá nada na ninguém, mano. Seu problema, por alguém com boca na boa, essa fica essa fara de nos vira, acima que se conchendo, acima que está vivo conosco. Só pataqueiros, que tá come, que tá bebe. Ao menos tá fazer bavírio, tá come, tá bebe, que é tudo pago, né? Tá assim, senhora. Aí mesmo minha xixá que nada foi uma de família aqui dentro. Quem me que compra com dinheiro? Família tá falando, que solha o caralho. Nem tabaco pra pôr na xixá esse catarinheiro pra compra aqui fora igual. Essa bem peso da fé, assim. Mas assustar na merda, muito insultou de alguém anda. Por isso compra de boa, guarda de boa, assim. Ninguém nada, filha. Homem bebe de pé pra cabeça. Mano, tá foda. Ele de pé pra cabeça. Bom sapato na pé. Mano, tá foda. Xixá, bambam. É que copo está ali, bam, xixá. É, mano, tá foda. É. Tudo pago. Aquele que chama tudo pago. Caminha esse tio. Comida salada já na panela. Só pra sem de panela, bata roda já. Tudo pago. Não deixa cozinhar na minha, não. Facebook é ilusão, mano. Só botar na merda, boca toa ninguém no Facebook, tá tem problema com o mulher ou com o marido, botar na merda, boca toa ninguém que tá saindo na internet e tá fena, bovira, mano. Se manda flão, tá pra fora. Hora que botar na fronte, botar na merda. Tinha uma que as alianças que tá matando conselho, mestre, boa amigo, minha mano, caralho, liga as bufas e anda, tem caldeta, por de vareta da casa. Eu botei com você, que essa respondeu. Lá que botei, quem é que é bom, mano? Que é que é, mano? Pra morrer da franhosa, dormir na rua, fica não beco sem saída, é a pior coisa que temos. Abocaram um ato de água, um vídeo de um homem da cor verde, com cama estendido na rua, tá dormindo na rua. Bate? Pra boa, aquele é triste. Mas, minha produtora tava com a cor verde na maioria, minha produtora, sou o bai, o job que é homem, leva dinheiro, leva roupa, pôr tudo pago. Cabo firme, roupa, tudo é agora. Às vezes está firma, mas nada se catará. Boa é que só para firma alguém que está na merda, não. Firma uma boa rentando, igual. Hora que o firma, por falar, aquele gata de ajuda. Firma assim, mas boa de ajuda que tu alguém tua, que depois hora que vai embora, está comendo, está bebendo, está bicho. Mas tá compreende? Oh, yeah. Para mão de fronte até, né? A boa, se quer botar trabalho, outra fronte. Pôr de trabalho, todo dia, outra fronte assim mesmo. Botar trabalho, botar em casa, botar passa fome. Às vezes outros têm em casa, mas frigorífico, costa mal. A boia que só na África que alguém está fronta, não. Mesmo ali na Europa, alguém está passando mal, está fronta. Fronta tem no mundo inteiro. Para nós deixar cozinhar na nós, não. A mim, nunca ouvi ninguém, que é alguém que está a fazer vir, está a matar a conselho. A mim, o conselho que me está a ouvir na minha vida é de Deus, não está a falar claro. Se Deus falou, acabou é para que caminho lá, nunca está bem, mas é para morrer alguém que está bem falando. Como fazer aquele que está a falar, me está a cagar, mano. Falar o que a falar, trimor e falar, o que está a escrever, não está a cagar, se por ir para o apetite, coca. O único coisa, os filhos, o amor, o mulher, o marido, o amor, nós briga, nós fazem paz, que nós fica muito tempo com guerra para morrer com a mão. Para morrer a hora que nós com briga, depois a família só sai amanhã com briga, da cremente na jogada para falar, mano, depois, é, até mesmo que tá ficando vergonha na fila. A morte, sabe, vira e furir mesmo. A mim tá pro mesmo, 2019, mato é russo, mano. Cada dia que tá passando, tu é mais coisas esquisitas na internet. Ah, assim, mas Facebook próprio já tá dando medo. A mim, então, eu com cada coisa que Ave Maria. Bicho de tudo qualidade, que nunca coja. Ah, ó, Deus fazia coisa, mas tem coisa no mundo ali que nunca concha, mano. Tem coisa que todo dia não tô a sair de terra, que não tá a ver credo.
Ah, bom Deus faz. Sim, bom Deus que faz Xuxo, que faz o mundo inteiro ali. Por isso, pô, conheço bem. Cima tem Deus que tem Xuxo. Tem Xuxo sim uma página no mundo ali. Xuxo tem nada faz. Deus faz tudo coisa. Ele faz bem e faz mal. Por isso, bu tem que ter fé também no diabo. O diabo tem cima página. E diabo está nos meios, e nossa família com nossos amigos. É que é inimigo, não. Inimigo nunca fazendo mal. Inimigo que está fazendo mal. E está fazendo mal é para a família, para os amigos, que está junto com o bom. Nós está comendo, nós está bebendo, nós está bebendo, nós está dividindo comida. Esse que está fazendo mal, não. Inimigo nunca está fazendo mal, não. Que fazendo mal, ou senão, inimigo que rebanda a coca direito, que inimigo vai fazer mal. Mas inimigo nunca chega na mim para fazer mal, não. Bom mundo é que é de macaco, não. Nos inimigos e nos amigos. Nos amigos e nos família. Filhas da puta, nunca se as mães próprias. Depois da hora que falei, ó, pra nem o fato, vai dar. Claro que nunca tava obra. Tava filho rouba próprio. Tava filho rouba, toma de graça. Que fica atrás pra branco, filha da puta. Fim de mês, dinheiro nem pra comigo. Tá rouba, cada sobra que for, igual. Tá toma de graça. Bamas não toma. Cada tia que for, outra trabalha, vai te matar tia. Bom mundo é um mundo de puta que porra mesmo. Se manda franhoso, mano. Essa flanço, coitado, que as alguém que ata sofre, lá com a verde que ata sofre. Ó caralho. A bolinha na Europa não tá sofre mais que alguém que está na cor verde. A bolinha na cor verde é homem, está na rua, mas na rua tem cama. A bolinha na Europa, alguém tem em casa agora, nem cama que tem dentro de casa agora. Um monte próprio, engosto um monte. Botei o casa, mas nem cama que tem pra dormir. Bota, brinca. Depois, já. A nós não tá seguindo quem é que não crê. Muito obrigado estar de acordo comigo. A minha cabo põe em Deus. A minha tá falando em opinião. Vamos a minha sofre sim uma página. A minha tá falando claro. A minha sofre sim uma página própria. Se não sabia a guerra da Iraque, pelo menos está falando em outro, pelo menos. Não vai para morrer em guerra, mas salva um país. Ninguém quer salva agora. Oh, foda-se. Africano nunca está ajudando africano. Preto está ajudando preto mesmo. Tudo raça esse. É branco. Branco tá judô. Tá judô seus filhos, ó. Se crescer seus filhos tem 40 anos. Mãe com o pai basta estar vivo. Tá judô filho pra bascora, pra ser advogado, pra ser alguém. Essa é pra filho de mamãe com o papá. Epa, é filho de mamãe com o papá próprio. É um filho com mamãe de papá é pra judô. A bom um pai presente, uma mãe presente. Filho, obrigado de alguém. Tá falando claro, obrigado de alguém mesmo. Que até posso dizer da merda, amor. Se mãe com o pai está presente na vida de filhos. Se crê mulher ou homem, se crê tem filhos, a nossa capa morre não tem filhos, que nunca também se de nós mãe com nosso pai, não tem nem filhos sim, mas nós também não também se carinho de nós mãe com nosso pai, por enquanto que está vivo. E sim, mas nosso filho também também este, por enquanto que não está vivo. Até? Mas não, isso do coisa não, a minha é para fazer minha vida, não, então o caparia, porra, o capar, isso o caparia da filha de amor, foda caralho, o amor é carinheiro, não, foda-se. Mas é uma sério, um gajo hora tá fica fudido mesmo. Um gajo hora tem que dar um zanzan assim na internet. Vamos, um gajo que é próprio. Tá fica fudido. É. Mas ah, Deus conhece tudo, Deus conhece família. Bate. Basta nós estar direito, nós estar na fronta. Que era que tá conta. A mim nunca tá deseja ninguém mesmo, nem é inimigo passar na fronta. Uma afronta tem, e alguém se está na fronte é para jura, mano. Alguém se esquece, mas não está morto, moca. Não sairia de passagem. Tudo alguém hoje em dia está para bom. Outro só para morrer tem carro, para morrer tem casa, para morrer tem dinheiro, está pensando em ser superior àquele outro. Mas nós é tudo igual, tudo está acaba, mano. Que tem dinheiro no mundo ali que está acaba. Mano, dinheiro sim, uma pátria, mas está acaba, mano. Tudo está acaba. Tem amor de nosso filho com nossa família está acaba. Bota, brinca aqui. A gente dá valor na vida, a gente está esse 2020 e a gente está chega. Ali para 2020 o mundo de alguém ainda estava morto, trocar ilusão. É, a boca de 2019, uma quieta começa. Todo ano não está fazendo festa, dá foguete, não está fazendo. Não, aquele ano ali está a ser melhor, para ser melhor, está a ser melhor, oh, caralho, está a ser mais pior ainda. Por isso é meu negócio, final, não é final, nem aquele mês. Para mim, negócio, final é todo dia. Basta minha filha estar todo dia, ter amor para mim, meus filhos estão todo dia. Que esse que pode bater, é. A mim quer que me pode entrar. Minhas filhas bater, que esse que tá, mano. Quer que nunca pode, nunca pode, é. E nós também, nós fazemos igual. A internet tem alguém as dores, mulheres beijas,
Vezes um gajo conselho, está bem, você fica, esta conta só mentira na internet ali. Depois estava fofoca na vida de que hora que vocês de hora por desconfiança, está bem, falha de boa. Por isso, nós deixa da hora que nós erguem essa fase de vídeo com o palhaçada. Nós de hoje, só de hoje, nem que a gente comenta, deixa lá. Ele tá vai te ter, tá brando, ele com você palhaçada, meu. Nós pensamos amigo de Facebook, amigo. Nós fica na rua, nós tenta se sentir fronta. Não sabe, matura quem está fronta, mesmo nós está fronta. A data de hoje é massa, mas nós está fronta. A hora que nós estiver na merda, que fronta dá, porque tem comida, porque tem dinheiro, a hora que tem dinheiro para pagar renda. Ou se está na rua, que mulher põe na rua, ou marido põe na rua, ou se está a tomar um menino, se está um monte de mulher, mesmo dentro de França, de estar a tomar um menino uma fora, a hora que se toma um menino. Vai, chama aqueles arguinhos aí de Facebook, né? Chama, vês moça na rua, o homem se dinheiro, pô, paga advogado, alguma coisa. Eles aí tudo isso vão morrer. Mas só está na merda, o que eu estou indo, mudança que assim vai vir uma Facebook tendo. Mas só vou fazer paz, com a família, com o sadreto, com o coro, com a internet. Internet é o caralho, internet é diabo. Internet foi feito só para acabar com a vida da vida. Eles acreditam? A minha passa boeda, mas no mundo limo, me dá para o claro mesmo. Que a basoforia. É mulher que flama violão da Suíça. Pera, meu amigo. A mim pode fazer um livro, meu, com todas as cenas que aconteceram. Já leva tiro na tua perna. Já se junta na mim, põe no YouTube, tenta ganhar fama comigo. Já se for um outro. Desgraçada da Suíça, bandida com a tata verde, flama violão. Foda-se, meu amigo, passa, mas no mundo já. Não é, tem nessa ali, de pé. Para amor de quê? Para amor de Deus tem. Para amor de fé na Deus. Tudo pago, vida louca, fora da lei, mas sempre com Deus. Uma hora que está na merda. Só Deus que está para importa, é que mais ninguém. Canha mãe, canha pai, não. Nem canha irmão, canha as irmãs. É Deus que está para importa. Mas acredita. Se você tem fé na Deus, amanhã você tem uma. Agora confronta, você fala, Deus ajuda. Deus ajuda o amor, vai te meter ajuda. Nunca que tive fé nele, agora você sabe, você esquece, mas Deus existe. Mas a hora que você não afronta, a primeira coisa que você está falando, Senhor Deus, que eu deixo afronta. Ah, é? Senhor Deus, que eu deixo afronta assim. Se que está uma mulher de macaco, Senhor Deus, que eu deixo afronta. Deus está vendo tudo coisa. Deus está no governo, mas está vendo sempre. Se você está falando, a mim se está rolando assim, tudo pago, não está rolando, agora está tudo pago, sim. Mas Deus está dando, minha cabeça rixa, da fute merda, aquele que era, mas Deus sempre comigo. Amor, não está fute merda assim, ainda assume. Amor, tem que assumir tudo o que está fazendo, vai te comprar. Deus tem que reconhecer por merda e a bobo tem que reconhecer por merda. A mão subindo para que não, a minha santa, a minha direita. Amanhã está a mostrar o que é direito, está a pôr na vergonha à frente de tudo ali. Depois vou até poder assumir, igual, como vou dar para que, mas vai tudo pago. Agora que está na merda, vou até assumir, igual, por merda, agora Deus deixa, olha, tudo ali, estou já na vergonha, vou falar, ah, meu Deus, para morrer. Eu estou já me mata a cabeça que tomar a médico vinho. É que minha prima? Minha prima é aquele? Mas, de modo é aquele que Deus dá de água que está tomando. A mim, está corre reto felicidade. Se crê em que isso folha. A mim, se crê em rincar hoje 5 vezes. Basta não conseguir ficar de pé antes de morrer para dar minha filha amor, carinho. Para eu dizer, para ah, papá, te amo, para dar aquele abraço. Minha filha que está pedindo dinheiro, não. Minha filha que está pedindo dinheiro. Nunca se pedindo dinheiro, está pedindo amor, carinho. Que é que menino sapira, está pedindo dinheiro, amor. Esse cara está pedindo basofaria, roupa. Exato, a caga. A boca, em vez de bota, compra muita roupa para menino, está para enganar alguém da internet, com foto. Mulher para McDonald's, você gasta 5 euros, 1 é para mil, ele está ficando mais contente que se comprar roupa. Você passa um momento com os filhos, você está 1 é para mil, um pouco, amor. Que é que menino escreve, amor. Lembrança. Esse cara está esquecendo que a hora que no beijo, ele está trocando fralda. You know? Se alguém pensa numa cata velha, ou pensa numa tapoia, carcinha, tudo vou vira, uma carreira cata cai. A vou bate a maminha, igual assim, se acusa rixo, peito, estalã, bom braço, chintilí. Bate a minha para sempre, ok? Cá para sempre, não. Bate a suega, tatuagem, que bate, usa rixo. Que deu um tempo, ó. Não está bem morrucho, morro. Não fica tudo morrucho. Minhas mulheres, não sabem, fica uma bexiga. Bato e sabe porque cueca te peto, se bato para tapa aqui numa barriga, mato de ar assim mesmo. Mas fica a canela seca, riba manganás, a cadeira tá entra tudo para dentro.
Catalã nem para dar um guizomba de jeito. A Maricuzã tá fica chinês. Por isso, não se aproveita agora. Aproveita, agora. Vira bonito. Tá bonito, mas junto com aqueles que não tá, mano. Deixa eu deixar nhoço. Contente o nhoço. Mesmo se nhoço tcheca só de sura. Mano, tá fazendo. Mó de vida é pra tcheca. Não tem que tcheca, querido, que alguém zata pup. Nada faz que tem. Mano, tá fazendo. Só vai dar o xixara fumara. Que vira. Tudo pago, minha mano, Kiki. Mano da fase. Isso que vira. Tudo pago. Amor, família, filhos. Olha, tu é aquele que vira. Renda pago, frigorífico cheio. Amor, tu tá pega, uma mulher. Dentro do braço, tá dizendo. Ai, meu amor, te amo. Oh, amor é sábio, amor. Foda-se. Mano, sem mentira agora, amor. Coisa mais sabe que tem agora, amor, amor. Posso estar apaixonado. Eu falei, amor, vai ligar. Meu amor, não gostou. Estaria, está chegando já. Mas não te faz. Agora é saio, mano. Quem é que não é apaixonado, que aconchei amor, que aconchei nada no mundo ali, mano. A voz que aconchei amor, que aconchei nada, mano. Dia que eu aconchei amor, eu podia falar, amor, eu aconchei tudo. Amor é sabe, amor. Se eu apaixono 5 vezes, eu despaixono, tá tu na apaixona. Meu amor é pra apaixonar 1 vez, bem. Amor é sabe, mano. Uma xixá, vou assim também fazer mais outro xixá. Da turma fuma mais outro xixá, truca truca, bambam. É mim se pensa tio, é só lá. Fica com Deus, já, meus amigos. Tudo pago. Deus com nós, já. Nós ouvimos tudo que aqui em frente nós hoje, já. Nós põe na cabeça, nós dá valor, já. Para onde fronte tem, e que tem nada mais bonito que amor e respeito. Bateu para aqueles que estão mal, bateu para amor e amor. É tudo na vida. Sem amor, nós não ficamos nada. Com dinheiro, sem dinheiro. Sem amor, não ficamos nada. Já? Mante. Tudo pago.